Estamos de volta e vamos falar da promoção Férias Divertidas Sazon. Neste mês em que a criançada está de férias, Sazon vai deixar tudo mais divertido. Este mês, os melhores pratos escolhidos na semana concorrerão a super prêmios no fim do mês. E para participar é fácil. Basta enviar para o WhatsApp Sazon, esse que aparece aí na sua tela, no seu vídeo, uma foto do prato preferido do seu filhote com uma frase criativa e divertida. Com as palavras Sazon e Férias. A frase mais criativa e o prato mais bonito da semana vão ganhar uma super cesta com produtos Ajinomoto. E no fim do mês, a gente vai ter uma batalha de mini-chefs, adoro! Os melhores pratos escolhidos na semana serão degustados no programa. E o melhor prato vai ganhar uma super bike. Para o primeiro lugar, uma bicicleta Aro 20. Para o segundo lugar, um patinete. E para o terceiro lugar, uma super cesta com temperos Ajinomoto. Participe! Sazon, pode variar, pode repetir. São 11 horas e 34 minutos. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade está se perguntando, mas o Walter Frota apareceu ainda há pouco com um monte de peruca ao redor. Calma que eu te explico. É curso, cabocla. Você que está em casa se lamentando, está sem fazer nada. O que você sabe fazer, não consegue emprego. Será que não está na hora de você mudar aí esse teu paradigma, mudar o teu horizonte e fazer uma coisa diferente? Pois o Walter Frota hoje está trazendo uma série de informações lá do Centro de Treinamento do Amazonas, do CETAM, justamente para você que quer mudar a vida, mudar o percurso do teu caminho. Já tem um monte de gente lá fazendo curso de alongamento de fios. Ah, não sabe o que é isso não? Botar aqueles cabelo comprido para quem tem o cabelo curto. Walter Frota tá trazendo e tá aprendendo também o que é isso aí, né, Walter? Vai lá, que é contigo. O que é que elas estão fazendo agora? Pois é, Marcinha. Olha só, agora estou aqui com a... Isso mesmo, estou aqui com a professora Dani, que está aí finalista, são os alunos finalistas desse curso, né, professora? E é um curso que tem muitas pessoas que vêm empreender com o curso, né? Verdade, esse curso aqui é um curso diferenciado do CETAM, ele vem a imagem pessoal completa. As alunas vão sair daqui totalmente qualificadas com todos os cursos abrangentes do mercado de trabalho. Agora, quais são os cursos dentro desse curso? Aliás, quais são as disciplinas, vamos dizer assim, né, que são colocadas dentro do curso? Olha, eu peguei esse módulo é a imagem pessoal nas novas tecnologias com embelezamento do olhar. Só que tem imagem, tem maquiagem, elas têm o curso de cabeleireiro completo, vai ter barbeiro. Então, assim, elas vão ser daqui qualificadas mesmo, sem dizer assim, ah, eu vou fazer um curso fora para me aperfeiçoar. Não, o CETAM oferece já esse curso para elas, correto? Agora, professora, a pergunta que não quer calar. Nesse momento de crise em que o nosso país está vivendo essas crises econômicas, políticas, pessoas, como eu falei, né? Tem pessoas aqui que vêm empreender no curso, né? Dá para faturar quanto? Olha, em torno, dependendo da fidelidade das clientes e a qualificação delas e o interesse de demonstrar e oferecer o melhor atendimento para o cliente, elas dão em torno de ganhar uns 6, 7, 8 salários mínimos, até mais. Vou botar esse efeito aqui com o meu amigo Ricardinho, que é o que toma de conta dos efeitos sonoros aí da TV. Repete! Dá pra ganhar em torno de 4, 5, 6 salários mínimos. Olha aí, Rui, você que não tem cabelo, dá pra fazer um curso aqui, né? E de repente ganhar uma grana aí. Olha só, de 4, 5 salários mínimos aí tá bom demais, né? Quando chega no final de ano, tem mais serviços ainda. Aí duplica, triplica, né? Então é bem melhor. Ó, e a pessoa que trabalha com isso pode trabalhar em casa também, né? Pode trabalhar em casa, fazer um serviço diferenciado, domicílio. Depende de como ela vai escolher o procedimento, como ela vai querer trabalhar. Uma forma de ganhar dinheiro, né? Se ela quer ganhar a domicílio, ficar em casa mesmo trabalhando, então ela vai para um salão e prestar serviço para o profissional. Olha, para você que está em casa assistindo aqui, as meninas que estão trabalhando, a professora Dani aqui que está ensinando. Essa aqui, qual é a técnica? Técnica do Rastafari. Técnica do Rastafari, Rui Mendes. Olha aí, já pensou você com Rastafari? Eu vou pedir para o nosso amigo Cristiano Loureiro fazer um efeito, botar um Rastafari no Rui já, quer ver? Vai ficar legal aí a imagem dele. Deixa eu passar para cá, professora, com licença, obrigado. Como é seu nome? Gilmar. Gilmar, você já trabalhava com essa técnica ou com essas atividades antes em casa? Não, é a primeira vez. Por que você resolveu fazer o curso? Conhecimento, né? Que nunca é demais.
Agora, 4, 5, 6 salários mínimos é bem atraente, né? É atraente e tentador. Agora, o que requer aqui? A pessoa tem que ter muita paciência para não puxar o cabelo da cliente ou como é que faz? Tem que ter paciência e ter leveza na mão para não puxar o cabelo da cliente e ela não sentir dor. Precisa fidelizar a cliente. Com certeza. Sempre vai ter a cliente disposta aí para fazer a manutenção também, que é outro valor, né? Verdade. É outro valor, porque você tem que... Ai, não, corta. Pois é, ela pediu para cortar, mas na verdade é rastafário, não pode cortar, né? Vou acompanhar para cá, viu, meu cinegrafista Maurício Martins, passando pelas meninas que estão ajeitando aqui, e você que está em casa, que está querendo participar desse curso ou de outros cursos, porque aqui no CETAM de São Jorge tem novos cursos surgindo. É por isso que eu vou conversar aqui com o Leonardo Monteiro, que é o diretor de Relacionamentos Institucionais. Acertei. Bom dia para você. Dia. E aí, o pessoal de casa estão querendo saber quais são esses cursos e a quantidade de vagas. Pronto, nós vamos abrir agora quinta-feira, dia 28, acesso totalmente pela internet, no site www.setam.am.gov.br. Então, as pessoas fiquem ligadas, são mais de mil, são, na verdade, exatamente 1.179 vagas para mais de 37 cursos distintos. Aí tem também nessa área de embelezamento pessoal, como curso de barbeiro, maquiagem, mas tem também curso na área de culinária, como curso de bufês infantis, enfim. Tem vários cursos com várias oportunidades que as pessoas podem vir e acessar. Agora, interessante, viu, você de casa, viu, Marcinha? Quem tiver interesse em fazer os cursos do CETAM, olha só que detalhe importante. Olha só o detalhe importante. Não é para vir aqui no prédio do CETAM São Jorge, não. Tem que ser no site. Qual é o endereço? Isso. O endereço é o www.setam.am.gov.br. Importante também dizer que dia 28 é o dia da inscrição, mas dia 3 e 4 de agosto é o dia da confirmação da matrícula, trazendo com a entrega das documentações necessárias para o curso, e dia 15 de agosto começa as aulas. Então as pessoas que estão em casa precisam ficar atentas, né? Precisam ficar atentas aí ao período de inscrição, ficar ligado no site. Mais uma vez, olha, o endereço do site está na tela aí e o Leonardo vai repetir para a gente. Eu repito, sim, é www.setam.am.gov.br. Importante dizer que a gente está num momento que vive uma expectativa de reaquecimento da economia. E é sempre importante dizer que as pessoas têm que estar preparadas para esse reaquecimento, uma oferta de serviço, preparada para emprego. A gente tem um curso aqui também, vai oferecer o curso de Libras, que é uma outra tendência para ter a inclusão no atendimento das pessoas, que também alguns estabelecimentos comerciais estão procurando. Enfim, se preparem. Que legal. Ó, recebemos aqui uma informação, aliás, uma pergunta do WhatsApp. É um morador do bairro de São Francisco que está perguntando para saber quais são os documentos necessários para fazer a inscrição e também quando for chamado para vir aqui, quais são os documentos que são necessários. Bom, os documentos são os documentos básicos, RG, CPF. Essa lista vai estar no site. Agora é bom atentar porque tem alguns cursos com uns requisitos diferenciados. Por exemplo, o curso de informática avançada, ele além dos documentos normais, ele vai precisar também que apresentar um documento do curso de informática básica com no mínimo 40 horas. Então o conselho que eu dou, entre no site logo agora, lá já está a lista de curso disponível e também a relação de documentos necessários para poder fazer o curso. Tá certo. Ó, o Thiago, lá do São Francisco, foi que perguntou aqui essa pergunta, mas tem pessoas que estão bombardeando de informações, de perguntas lá no nosso WhatsApp, que recebemos quase 5 mil mensagens e agora tá bombando aí as pessoas se perguntando. Não só esse curso ou outros cursos, também homens e mulheres podem participar, podem ficar atentos. Sim, podem, homens e mulheres. Essa restrição não existe. Tá, restrição ao curso só para homem, curso só para mulher. É lógico que existem cursos que são mais procurados por mulheres, outros mais procurados por homens, mas restrição institucional não existe nenhuma quanto a isso. Agora, é importante que esses cursos, todos eles estão voltados para geração de emprego ou renda. Então as pessoas, e os horários também são diferenciados, ou seja, tem um horário de 8 às 11, né? E tem um horário de 11 às 14, que é um horário muito procurado para as pessoas, às vezes, que estão em casa, porque precisam resolver seus afazeres domésticos, deixar a comida para o maridão ou para a esposa, já deixar pronto o almoço para poder vir, aí vem, faz o curso, volta 2 horas da tarde, enfim. Então são horários que encaixam na programação de vida, a gente procura atender isso para atender todo mundo de Manaus.
Pois é, essa pergunta foi feita pelo Marcos Salgados, do São Raimundo. Fica aqui pertinho mesmo. Então tá aí, Marcos, olha só, você também pode fazer sua inscrição pelo site. Fique atento aí ao endereço do site, o dia corretinho para você fazer sua inscrição e fazer um curso, de repente, aí ser um empreendedor dos serviços oferecidos aqui, dos cursos oferecidos aqui pelo CETAM. Vamos fazer mais uma vez o convite, pessoal de casa, e o endereço? Sim, o convite está feito dia 28 de julho, agora quinta-feira, a partir das 8 horas, intenção, não entre em 7h45, não entre em 7h55, é a partir das 8 horas, acesse o link, tá? Ele vai estar disponível. E aí, para todos fazerem as inscrições, tá? As inscrições vão das 8 às 17, os cursos vão estar todos no site. E eu aconselho também, de novo, a entrar no site antes, verificar quais são os cursos que tem, para poder a gente saber quais são os requisitos para poder se inscrever certo. Tá certo, Leonardo. Obrigado pelas informações. Está feito, então, um convite para você que quer empreender, aprender um curso para fazer em casa mesmo aí. Viu que dá para ganhar um extra bem legal. Eu ia pedir para o nosso cinegrafista Maurício Martins me levar e ir comigo ali na sala de podologia, mas parece que vai ficar meio complicado, né? Mas, ó, Marcinha Lasmar, você que está aí no programa, você que está acompanhando o programa da comunidade de hoje, aqui as meninas aqui do curso, estão mexendo aqui a Margarida, que eu não esqueci mais o nome dela. Você é de onde, Margarida? Itacoatiara. Olha aí, Itacoatiara. É longe daqui, né? Não tô longe, 200 quilômetros. E como é que você ficou sabendo do curso? Você fez isso pelo site também? Vim pra cá, eu era pequena. Era Jitinha. Isso, Jitinha. Tá gostando do curso mesmo, né? Eu já fiz outros cursos aqui também. Quando a professora ali falou de 4, 5, 6, 8 salários mínimos, você cresceu o olho aí, né, menina? Não sou assim. Ó, Marcinha Lasmar, é o seguinte, isso aqui não é um ombre hair, não, viu? Isso aqui não é um ombre hair, né? Que a gente de vez em quando, eu conheço, né? Eu conheço um pouco. Isso aqui não é um ombre hair, não, é um mega... Mega hair. Mega hair. Pois é, Marcinha, se você quiser fazer sua inscrição, as meninas aqui super simpáticas, o Leonardo também está aí, todos estão super atentos aí para receber as informações necessárias. Quem quiser esclarecer qualquer dúvida... Tem telefone, Leonel? O telefone pode ser o 2126-7474, vocês tirem as dúvidas lá. Exatamente, tirem as dúvidas aí, quem precisar esclarecer as dúvidas, né? Fique só atento aí o dia da inscrição. Eu volto com você aí no estúdio, viu, Marcinha? Da Walter Frota, ele arregou. Eu pedi pro Ivan Nascimento falar pra ele que as meninas estão se formando pra se tornarem hairstylists. Hairstylist não é simplesmente cabeleireiro. Hairstylist é, além de cortar, você achar o corte ideal pra pessoa que está pedindo corte. Entendeu? Agora deixa eu dar um recadinho aqui, deixa eu dizer uma coisa pra Margarida. O Walter Frota virou pra ela, quando falou ali de 6 a 8 salários mínimos, cresceu o olho. Aí a Margarida disse, não, eu não sou assim. Assim como, Margarida? A gente tem uma coisa que eu vi no livro do Augusto Cury, que é um psiquiatra, que é muito famoso e faz muitos livros aí, muito interessantes, escreve muitos livros interessantes, que diz assim, o dinheiro não traz felicidade, não traz mesmo, viu, minha gente? Mas a falta dele, com certeza, traz infelicidade. A gente tem que parar com essa história de olhar o dinheiro como uma coisa que tá, ah, não, é sujo, não quero, eu não sou assim porque eu quero dinheiro. Querer dinheiro, resultado do fruto do seu trabalho, é mais do que justo. O que a gente não quer é o dinheiro sujo. Aquele dinheiro que vem do tráfico de drogas, aquele dinheiro que vem às bases da dor e da tristeza de ninguém. Agora, querer o dinheiro, resultado do seu trabalho, muito show. Gente, olha só, e aí entrando nesse clima de Rastafari, que eu já disse que vou fazer o meu nas férias, atenção, Robson, me aguarde que eu vou mudar meu cabelo nas férias. Eu, inspirado, enquanto o Walter Frota estava falando aqui, fiz um Rastafari numa pessoa. Põe de novo essa música de suspense aí, Ricardinho. Numa pessoa que estava olhando essas imagens desse monte de cabelo e cobiçando o cabelo dessas perucas. Essa pessoa trabalha conosco aqui nos estúdios. E eu fiz um Rastafari no cabelo dele e ele ficou assim. Põe na tela pra mim. Look doido. Ele já tirou! Ele já tirou. Meu Deus, eu acho que nem é Rastafari isso aí. É um dread, não é nem Rastafari, mas gostou ruim. Eu vou lá com ele. I'm the champion, my friend.
careca da pele ruim. Como você se acha com aquela, naquelas condições? Fala aqui no meu microfone. Se isso for um Rastafari, passou longe. Parece, viu? Um ninho de passarinho, né? Eu acho que deve ter uns curiosos nos cabelo de juta? É um cabelo de juta, parece uma casa de João de Barro. O diretor foi muito providencial. Acho que não, né, Rui? Menos um pouquinho, né? Uma coisa mais baixinha, assim, né? É. Né? Agora, tu sabe o que eu acho engraçado? Ivan Nascimento, cheio de planos pro momento magreza em que ele está vivendo. Aí, toda vez que eu falo com o Ivan Nascimento diz, quando eu estiver bem magro e malhado, você é da frente do Rui, quando eu estiver bem magro e malhado, eu vou fazer uma tatuagem. Quando eu estiver bem magro e malhado, eu vou fazer um Rastafari. E aí, agora ele viu o Rui com esse dread e disse, quando eu estiver magro e malhado, eu vou fazer um dread. Vai fazer um moicano, então vai ficar assim, olha, no chuveiro. E tá dizendo que vai correr só de shortinho. Sem camisa. Meu pai do céu, não defenda. Mas nessa altura do campeonato ele já vai estar com o abdômen trincado. Ele já vai estar com a calça jeans lavando ali no abdômen dele. Presta atenção. São 11 horas e 49 minutos. A gente ouve cada coisa, meu Deus, nesse programa. Houve uma promessa que nós instalaríamos uma câmera de segurança, de vigilância, lá no suíte. Que era para entrar no ar aqui na hora que a gente tivesse assim, para você entender o que acontece nos bastidores do programa da comida. Chegou, tô com a bochecha doída de tanto rir. São 11 horas e 49 minutos. Walter volta de lá ainda, né, diretor? Já terminou? Eu achei muito legal aquela história do Walter falar com o pessoal da podologia. Uma pena que não conseguiu, porque a gente sai programado para fazer um assunto, não dá para dispersar muito. Mas quem quiser e tiver mais, quiser outras informações e principalmente se informar sobre esses cursos técnicos para você mudar a história do seu caminho nesse momento de crise, www.cetam.am.gov.br. Lá você se informa acerca dos cursos e faz as suas inscrições também. Dorme no ponto não e nada de ficar aí chorando. Olha, o Thiago que tá aqui já deu uma dica, ó. A menina sabe fazer esses cabelinhos assim, essas trancinhas, Rastafari? Vai pra frente de uma escola, faz um monte de Rastafari, né, Thiago? Olha aí, o que importa nesse momento de crise é a criatividade pra sair da crise. Ali é a criatividade, a habilidade, ó. Nem sentiu a crise, nem passou pelo seu caminho. Enquanto você está pensando, enquanto a gente está pensando aí em um monte de informação e você já está pensando como é que vai trilhar seu caminho, não dá para trilhar o caminho com dor nas pernas e tendo dor de cabeça, hein? Presta atenção, olha, o Emi já está ali esperando. E nesse cabelo, dá, não, acho que não dá para colocar Rastafari não, hein? Acho que aí vai ter que... É uma peruca, né, Emi? Yeah! É o Emi! O Ivan tá dizendo que tu tá emagrecendo, a tua orelha tá crescendo. Acho que tá mesmo, mas só um pouquinho, volta pra mim. Olha só, são 11 horas e 50 minutos. Enquanto o Emi tá ali se aquecendo pra entrar com o pódio, eu vou te dar uma dica espetacular pra você que tá trabalhando muito tempo em pé. Presta atenção, vem cá. Essa dica vai pra você que fica o dia todo em pé, é vendedora aí nas lojas do centro da cidade, aí volta pra casa, tá com as pernas doloridas. Varicel Comprimidos, o produto mais vendido para varizes e hemorroidas, apresenta suas versões em creme. São 5 cremes, um pra cada necessidade. Tem o Varicel Creme para estrias, olha aqui, ó, teve neném, rasgou a pele toda, olha só aqui a solução. Tem Varicel Creme para pele do diabético, é esse verdinho aqui. Tem Varicel Creme para celulite, olha só, mulherada. E para as dores e cansaços nas pernas, tem o Varicel Creme para as varizes. São esses dois aqui, que tem nas versões normal e pele extra seca. Esse aqui todo mundo já conhece. Age profundamente na causa da dor, por isso ajuda a aliviar rapidinho aquelas dores, sensação de peso e cansaço nas pernas provocadas pelas varizes. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Alguns meses atrás, sentia muita dor e cansaço nas pernas por causa das varizes. Passei vários cremes e nada consegui. Vendo o Varicel na TV, resolvi experimentar. Passo todos os dias. Hoje não sinto dor e muito menos cansaço. Resolvi o meu problema. Viu só? Varicel Creme funciona mesmo. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto.
São 11 horas e 52 minutos. Você que está acompanhando o programa da comunidade, fica ligado. A gente vai para o intervalo e no próximo bloco a gente vai trazer informações de trânsito. Um tenente do exército acabou morrendo depois de bater de frente com uma árvore ali na Ponta Negra. Agora, detalhe, essa árvore parece que é uma árvore, coitada. Não posso nem culpar a árvore, porque a culpa, na realidade, é do pessoal que está conduzindo os carros. Mas nessa mesma árvore, uma mulher já foi esmagada por um carro que bateu aí no ano passado. Essas e outras informações, já, depois do intervalo.